A energia desse lugar é ótima, os alunos estão muito motivados, os professores estão muito focados. It's unbelievable. I don't know if words can express how excited I am and how excited the people are that are here. I'm opening this event today. It's phenomenal. The energy from the students, energy from the dean of the college, from the governor of the region, it just blows my mind. Really excited on behalf of BlackBerry to be part of this and to see what great things come about. Esse projeto sair do papel é uma coisa fora do comum. Não tenho como colocar em palavras a importância dessa iniciativa. Parabéns ao Damien, ao Larry, a todas as pessoas envolvidas. Realmente, eu tenho certeza que esse vai ser o primeiro de muitos centros com muito sucesso, com muitos aplicativos e muitas coisas bacanas vão vir daqui. E aí a gente vai estar comprovando que governo sozinho não faz política. A participação do setor privado é muito importante e a gente vai ser pioneiro aqui em Alagoas. Hoje, como secretário de Ciência e Tecnologia aqui do Estado, ver essas coisas acontecendo me traz uma emoção realmente muito grande e eu faço um agradecimento muito especial a todos que fazem a Black Belt em nome do governo do Estado de Alagoas por essa grande oportunidade que estamos dando. Eu acho que a gente plantou várias sementinhas ali, tenho certeza que vai servir de inspiração para vários alunos. É o começo de uma história que vai trazer muitos resultados, não só para BlackBerry, principalmente para a cidade, para a universidade, para o estado. Basta você acreditar, basta você querer fazer acontecer que a gente vai conseguir fazer isso junto. Meu nome é Felipe Cunha, eu sou um dos managers do Rio de Janeiro. A ideia da gente é passar em 2013 o motivo pelo qual fez a gente se apaixonar pela tecnologia, pela facilidade. É uma tecnologia nova, é o momento da gente começar a criar aplicativos e pensar em desenvolvimento mobile. Todo o suporte que a BlackBerry dá para os desenvolvedores no Brasil, isso nenhuma outra empresa fez, já foi dito em vários momentos, mas realmente faz toda a diferença. Meu nome é Alexandre Stafusa, represento o Grupo de São Paulo. O que eu espero para 2013 é um crescimento absurdo, tanto profissional quanto da própria BlackBerry. Então, vamos para cima. Meu nome é Thiago Venegas, sou gerente do Grupo de Desenvolvimento da BlackBerry de Belo Horizonte. Você aí, que já desenvolve, inclusive, para outras plataformas, você não vai precisar sair da sua zona de conforto. Vem conhecer a plataforma de desenvolvimento da BlackBerry, ter uma nova possibilidade de ganhos, todo o suporte necessário para o desenvolvimento.